que vamos comer hoje? Talvez você não esteja pensando nisso, mas nós estamos sempre pensando nisso. Batatinha, tem a parte picadinha, tem cebola cortadinha, dá vontade de comer. Mais cedo ou mais tarde, você vai ficar com fome. Temperadinha na chapinha, muita carne redondinha, bem fritinha na horinha pra você. E seja cedo ou seja tarde, nós estaremos preparados para a sua fome. Peça pelo número. 1, 2, 3, 4, 5. O que vamos comer hoje?